E aí, gente, beleza? Eu sou Daniel Sherman, aqui no frio do interior de São Paulo. Hoje tá bem friozinho, né? E gelou até a orelha aqui. Eu dei uma raspada na cabeça, então o frio veio com mais força na minha cabeça. Bom, esse aqui é o curso de guitarra online, beleza? Vamos falar sobre a arte da improvisação? Eu já falei muito sobre improviso, sobre improvisação. Vocês sabem que eu sou adepto do caminho de conhecer o braço para poder realmente compreender os principais caminhos para ganhar autonomia e poder finalmente improvisar, enfim, criar, compor e fazer o que for preciso na guitarra, né? Agora, como é a arte do improviso? Tem uma frase que eu aprendi com o meu professor, o Aquiles Faneco, e ele falou o seguinte, isso daí nunca mais saiu da minha cabeça. Improvisar é se jogar no abismo, é ter fé, né? Então é meio que estar preparado para se lançar e saber o que fazer no momento do desespero. Basicamente é isso. Então, por exemplo, quando a gente está prestes a ocorrer um acidente de carro, né? O que que a gente faz? Automaticamente a gente pisa no freio, né? É automático, porque a gente sabe que vai impedir uma possível batida, né? Ou seja, a gente se prepara para as situações. Então, no caso do carro que eu falei do acidente, a gente se prepara para frear, né? Então, é a nossa segurança. Qual é a segurança do guitarrista no momento do improviso? É ter as coisas na mão. Então, existem muitos caminhos para o improviso, mas existe o que eu chamo de base. O que que é a base para improvisar? Basicamente, tu precisas conhecer a escala maior. E aí, o que vem com o estudo da escala maior? Vem o campo harmônico. Tá legal. As funções tonais. Que mais? A gente tem aqui as tríades. E também as tétrades. O que ocorre quando eu estudo isso aqui? Já aqui eu já tenho um monte de coisa para estudar. Essa é a realidade, né? Quando eu pego a escala maior e destrincho ela nessa questão toda aqui, né? Funções tonais, você sabe o que é tônica, subdominante, dominante, acorde relativo, por aí vai. Eu tendo essa base aqui, eu consigo depois passear nas escalas menores. Porque o que que vai acontecer com as escalas menores? Tudo que eu estudei aqui, campo harmônico, funções tonais, tríades e tétrades, tudo isso aqui eu vou passar para cá também, para as escalas menores. Então, na escala menor natural, eu vou ter isso aqui. Na escala menor harmônica, também eu terei isso tudo. E na escala menor melódica também terei tudo isso daqui. Então, se eu tenho essa base aqui, ó, né, eu consigo passear depois facilmente nas escalas menores. E aí sim eu vou ter uma base muito boa para poder compreender as composições, para poder entender a harmonia, para poder entender as melodias, para poder entender as intenções que a gente faz com as funções tonais. Fora que tem mais coisa ainda, eu estou falando de base, apenas a base. Quando eu entendo as funções tonais, automaticamente eu já entendo, por exemplo, o papel do grau dominante, por exemplo, né? Isso aqui é muito legal para poder compreender as modulações. Eu vou ter, tendo isso daqui e depois isso daqui, eu vou compreender o quê? Os modos e por aí vai. Então, a arte do improviso depende muito mais de obter conhecimento e não só jogar na cabeça, mas sim tudo dentro do braço, do que simplesmente só repetir o que os outros fazem. Porque improvisar é criar, é deixar a inventividade, a criatividade fluir. E como é que a criatividade flui? Através de conhecimento. A gente tem que ter conhecimento, né? Então nada surgiu por acaso, nada aconteceu do nada. Tudo teve um início, um meio e um fim. É como uma história, né?
Então, o cara, para inventar alguma coisa, ele tem que ter base de sei lá. Ah, o cara vai inventar, por exemplo, um captador novo. Como é que ele vai inventar um captador novo? Ele tem que conhecer os captadores velhos para poder criar algo novo. Ele tem que ter a base ali dos captadores velhos para poder entender o novo. Então, por exemplo, eu quero improvisar. A gente acaba relacionando muito improviso com jazz, porque foi ali que surgiu basicamente a força do improviso, né? Mas isso foi levado também nas questões das jam sessions. Então, quando, por exemplo, o Steve Vai veio aqui, né, no Brasil, ele fez uma turnê, né, em Belo Horizonte, São Paulo, não sei se ele foi para o Rio de Janeiro, e ele chamou vários guitarristas para subirem com ele ao palco para poder fazer uma jam session, né? Então, digamos que é dentro do pote. Algo simples, né? Então, ó, um, dois, três. Aqui. Normalmente a galera já vai direto nesse desenhinho aqui. Só que eu não tenho só isso daqui. Eu tenho que pensar nos acordes que eu tô tocando. Eu tô fazendo Mi menor. Esse Mi menor. Ele tá aqui, ele tá aqui também. Ele tá aqui também. Aqui também. E vai embora. Só que eu também percebo que eu fiz um dó. Um ré. Dó também tem a sua pentatônica. Bem simples, né? O som. Saiu meio errado aqui. Enfim, tá gelado, tá difícil de tocar. E aí o que acontece? Na hora que eu for improvisar, eu tenho que ter isso tudo na cabeça. Isso eu falei apenas da pentatônica, que é o que todo mundo já procura saber logo de cara, né? Mas a gente esquece que existe um processo até atingir uma maturidade musical para poder chegar ao improviso. Então, a arte de improvisar, eu preciso ter isso daqui como base para também, obviamente, isso em conjunto com isso daqui, eu tenho que continuar, eu tenho que tirar músicas. Eu tenho que ir tirando músicas, eu tenho que tocar, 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 ficar tocando, né? Eu não posso simplesmente só estudar, manter o foco aqui e não tocar. E agora também não posso só tocar e não estudar. É um conjunto de tudo. Por que que existe uma massa enorme, grandiosa, de muita gente aí que toca, mas não consegue improvisar? Ou tem gente que estudou muito de harmonia e não consegue tocar e nem improvisar? Por quê? Porque falta base, falta equilibrar os fatores aí. O que que eu falo no curso de guitarra online? É ter essa base. Porque tendo a base, eu consigo equilibrar as duas coisas. Eu consigo estudar de forma pontual, de atingir os objetivos, né, de atacar aquilo que resolve o problema, e jogo isso daí para o universo de tocar. Ou seja, existe um fundamento para tudo isso. Para chegar no improviso, eu tenho que ter toda essa base. Então, para improvisar isso aqui tudo, eu tenho que saber a harmonia, por exemplo. Mi menor, Dó. Mi, Sol, Lá, Sol, Mi.
sacar que eu percebi que nem aqui, eu tô fazendo, tô aproveitando para estudar, né? Mas sacar que eu errei essa notinha aqui, ó, que eu fui fazer uma brincadeira com tríade. Comecei. Eu saquei que essa nota que eu fiz aqui não encaixa, por quê? Porque é um ré sustenido. E ele não se encontra em nenhum dos acordes que eu acabei de tocar. Momento eu achei um ré sustenido que se encaixasse. Então, aqui, por exemplo, aqui eu estou num laboratório, eu estou livre para acertar e para errar, né? Então eu errei, acabei errando aqui numa tentativa de se jogar no abismo, né? Ou seja, eu preciso aquecer mais a minha mão, fixar mais ainda a maneira como eu quero tocar, né? E repetir, e repetir, e repetir, e repetir, e repetir, e repetir, e repetir. Até chegar o momento em que eu, na hora, no momento que eu subir ao palco, né, para me apresentar, não importa o palco que for, né, sei lá, um show de talentos, um barzinho, um palco grande, de uma banda grande ou de uma banda pequena, não importa. Eu tenho que estudar isso aqui tudo, deixar tudo na mão, para estar preparado, para me lançar no abismo e não ocorrer o que ocorreu aqui, que eu errei uma nota. Agora, não se engane, hein? Até os grandiosíssimos guitarristas também erram. É muito raro, a pessoa tá diariamente ali e não sai uma nota errada, né? O que a gente vê nos DVDs, nos CDs, é uma coisa que é editada, né? Principalmente no dia de hoje. Agora, o que acontece com o improviso? Normalmente a gente passa muito tempo estudando, né? E eu, pelo fato de estar mais dando aula, acabo não dando muito mais atenção a ficar estudando como eu estudava antigamente. Porque eu passo o dia inteiro aqui tirando dúvida dos alunos, né? E então aproveito até esse momento aqui para dar uma estudada, né? Para fixar algumas coisas, alguns conceitos. Ou seja, improvisar, a arte de improvisar, depende de estudo diário, depende de reciclagem, depende de escutar muita música, depende de um monte de fator. Mas basicamente é a base. É isso aqui, ó. É isso aqui. Se tu pegares bem isso daqui, as outras coisas vão surgir com mais facilidade. Então, por exemplo, se eu estudo as notas ao longo do braço, isso antes de estudar isso daqui, né? Conhecendo as notas ao longo do braço, eu vou identificar o erro que eu cometi no momento que estava tocando, que foi o ré sustenido. O ré sustenido não está no acorde de Mi menor, não está no acorde de Dó maior, não está no acorde de Ré maior, não está no acorde de Sol maior, nem no acorde de Fá sustenido menor, que eu fiz aqui um power chord de Fá sustenido menor. Como é que eu identifiquei isso daí? Porque eu conheço o braço. Tá legal? Então, a dica de hoje é essa, né? Se atentem à base, busquem conhecer o que realmente vai te trazer resultado. Não adianta vocês pularem etapas. Hoje mesmo eu dei um suporte aqui para os meus alunos de um vídeo explicando para eles não pularem etapas. Eu pulei etapas, o que aconteceu? Eu fiquei com muitas lacunas na minha história musical. Eu tive que dar uma limpada em toda essa sujeira musical que estava dentro de mim para eu poder me organizar bem e aí sim conseguir dar aula, conseguir tocar bem, conseguir me situar bem em qualquer situação musical, né? Independente do estilo. Porque isso daí é preenchendo as lacunas, é seguindo um passo a passo. Nada nasce da noite para o dia, tá legal? Então é por isso que eu quero te convidar, né? Eu, Daniel Sherman, te convido a conhecer o curso de guitarra online. Eu tenho absoluta certeza de que o caminho que eu montei ali, que eu tracei, vai te ajudar com toda certeza absoluta a ganhar base. Não estou prometendo milagre, estou prometendo que o estudo correto, um estudo num caminho legal, vai te dar o que é necessário para poder compreender o estudo musical, o estudo da guitarra. Desenvolver técnica, desenvolver conhecimento do braço, desenvolver o conhecimento teórico, jogar tudo aqui para o braço e depois sair para a música, para o público. Essa é a questão principal, né? O que a gente apresenta para o público. A arte foi feita para ser vista, não para ser escondida. Então, para ela ser vista, a gente precisa executar bem. Por que que às vezes a gente olha aí e tem barzinho que a gente vai... Eu mesmo fui... Uma vez fui comer, não lembro aonde, e tinha um som ao vivo. E na hora que começaram a tocar, eu percebi acordes errados, eu percebi
erros de pulsação, ou seja, tocando fora do tempo. Que mais? Percebi o instrumento desafinado, ou seja, essas coisas simples não podem acontecer num palco. Tá entendendo? Para não ocorrer isso daí, é preciso ter base. Então, lá no curso de guitarra online, eu começo desde o ponto zero de como segurar a palheta, até mesmo aprender a escala maior ao longo do braço, pentatônica maior, menor, funções tonais, campo harmônico, cajade, depois tríades, depois tétrades e por aí vai, chegar em improviso, em modos. Isso tudo é que eu ofereço no curso de guitarra online, eu tenho certeza que vai atender às tuas expectativas. Bom, basta ver aí os resultados nos meus alunos, né? Tem alguns vídeos meus que têm depoimento dos meus alunos e eu recebo aqui vídeos deles tocando e eu percebo a evolução deles, né? Isso é que é o bacana. Então eu te convido novamente a acessar o link do curso de guitarra online. Tem o meu e-mail pessoal, tem o meu WhatsApp, então tu pode falar diretamente comigo. Se tiver qualquer dúvida, ó, teve um aluno meu, o Bruno Souza, que ele se inscreveu no curso sábado e é do Rio de Janeiro e ele tava com um monte de dúvida. E aí ele tirou dúvida comigo através dos comentários aqui no YouTube mesmo. Depois ele mandou o WhatsApp. Sabe o que eu fiz para provar para ele que o curso gera resultado? Ele pediu: Daniel, eu quero uma prova de que isso daí vai resolver minha vida. Não tem problema. Fui, ele me mandou uma música. Olha, eu queria fazer um arranjo para uma música assim. Eu peguei, fui, gravei um vídeo para ele mostrar. Olha, assim, papiripapopapo. Ele falou: pô, não demorou 5 minutos. Ele adquiriu o curso, ele se inscreveu no curso. Por quê? Gera resultado. E o que aconteceu? Ele se inscreveu no curso no sábado à noite. No domingo de manhã, eu peguei, gravei o vídeo da música que ele queria o arranjo, aí eu fiz tudo completo. E o que aconteceu? Ele tocou no domingo lá na igreja, fez os arranjos, ele falou que ficou legal pra caramba, tá feliz com o curso, tá gerando resultado. E aí todo mundo sai feliz. Eu saio feliz, ele sai feliz, todo mundo sai feliz. E é isso daí. Felicidade para todos. Um abraço e até o próximo vídeo. Ah, calma! Não se esqueça de se inscrever no canal, de curtir, de dar o joinha, né? E deixe teu comentário que é muito importante para mim, para eu poder saber se o que eu estou falando está te atendendo, se está resolvendo o teu problema, se não está. Beleza? Então agora sim, tchau!